Olá pessoal, tudo bem? Bom, o vídeo de hoje é de um formato que depois do quadrado ele é o mais pedido no salão de beleza, que é a unha almond, né? Que é uma unha super confortável, não machuca, fácil de adaptar, né? É uma unha super luxuosa, super chique, né? Então é um formato aí que vocês podem oferecer para cliente de vocês sem medo, principalmente cliente que às vezes trabalha em hospital, que, né, que não pode ter unha que arranha, pessoas que têm filhos, né? Principalmente pequenos. Então, e aquela cliente também que você vê que é uma cliente sofisticada, né? Que gosta de ser chique, também é uma unha para você oferecer para ela. Então, a gente começa aí fazendo o processo de retirada, né? De excesso de cutícula. Tô usando a broquinha do kit Extension Nails. Vou virar a rotação do meu motor. Vou agora preparar a lâmina, né? Esse processo é muito importante, tá, gente? Porque geralmente, né, a iniciante ela tem a mão mais pesada, então o que acontece é que ela dá uma pesada na mão aqui nesse momento e acaba agredindo, né, danificando a lâmina, né, a placa unguial. E aí, gente, não é legal, porque primeiro, né, que você vai causar um efeito contrário, né, que é não vai ter aderência a essa unha, tá? E segundo, que a cliente realmente vai ficar com a unha danificada, tá? Então, é leveza mesmo. E aí sim, vou usar aqui o higienizador. Gente, esse higienizador, ele tem pouquíssima quantidade de água dentro dele. Então, ele faz um efeito super bacana, porque ele dá uma ressecada já na unha, tá? Vamos usar aqui agora o desidratador. Desidratador, ele tem a função de desidratar, de retirar umidade e lipídio da unha, ok? O desidratador não tem problema em encostar na pele, tá bom? Então, eu vou passar ele na unha e também passo ele em volta da cutícula, principalmente em cliente que tem sudorese. E agora eu vou usar o prime adesivador. Prime adesivador é super importante não encostar na pele. Tanto o adesivador quanto o prime ácido, né? Também não pode encostar na pele. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar bem o excesso. Depois, vou vir aqui na minha toalhinha. Vou descarregar, tá? E aí sim, eu vou vir na unha. Sem encostar. Ok? Agora eu vou passar a base em gel para poder fazer a capa base. A base, gente, ela também vai dar uma aderência a mais, né, na unha, tá? E além disso, a base é perfeita, né, para poder aderir a fibra também. Então, é legal fazer a aderência da fibra com a base, ao invés de fazer com o gel, tá bom? Levo bem próximo da cutícula. Prontinho, vou levar na cabine por 30 segundos. Gente, minhas fibras já estão todas prontinhas aqui, tá? A fibra que eu utilizo é a fibra GMB, tá? Que tem muitos fios, tá vendo? Então, com apenas um pedacinho desse aqui, você consegue fazer dois dedos. Então, ok, base novamente, né, para poder fazer a aderência da fibra.
aqui com a minha fibra. Na verdade, eu vou virar ela para a parte menor. Ó, ficar na parte de cima. Ok? Olha, gente, como é que vai aderindo sozinho, ó. Viram? E agora eu vou bem no cantinho. Como eu vou fazer uma unha almond, eu não tenho necessidade de abrir demais a fibra, né? Enfim, eu deixo ela mais retinha mesmo, tá? Ó, prontinho. Mas a fibra tem que ir num cantinho, de um cantinho a outro, tá? E agora eu vou levar na cabine por 15 segundinhos. Vou cortar. Gente, pedacinho de fibra que cair, a gente já tira e joga no lixo, ok? Ó, pro formato almond. Já tiro a fibrinha e já jogo no lixo. Vou vir aqui, ó, e vou novamente passar a base em gel, né, para poder camuflar a fibra na parte de cima, tá? Mas vocês veem que a fibra tá bem aderida, ó. Ok? Então agora a gente vai tirar essa marcaçãozinha aqui da fibra com a base em gel. Tirando bem o excesso aqui da base. Prontinho. Vou levar na cabine por 30 segundos. Agora vou usar o gel branco Smoke na ponta, para deixar a ponta branquinha. Aí primeiro eu venho na ponta, né? Fazendo toda a pontinha da fibra, molhando essa fibra. Venho na parte de baixo também. Sem sujar o dedo, sem fazer sujeira lá embaixo do dedo, né? E aí sim, gente, eu posso fazer duas etapas, né? Eu posso levar na cabine primeiro, curvar e depois vir, né? Camuflando a borda, realmente deixando a borda mais branquinha. Ou eu posso fazer isso de uma vez e eu faço isso de uma vez, porque eu faço isso de um processo só, tá bom? Esse gel, ele me dá essa facilidade de fazer isso também, então facilita muito, tá? Então, peguei aqui meu produto. E eu vou fazer toda a linha sorriso. Prontinho, vou levar na cabine por 10 segundos. Gente, por que eu coloquei o gel 10 segundos nesse momento? Porque eu coloquei uma quantidade maior de produto na ponta, então, e o branco demora um pouco mais a secar, né? Então, eu coloquei 10 segundos. Mas se eu tivesse feito aquela primeira camadinha ali só,
Na ponta, eu teria levado só 5 segundos na cabine, tá bom? Ó, vou curvar. Vou deslizando. E agora eu mantenho. Vou colocar minha presilha e vou voltar na cabine por 30 segundos. Bom, agora eu vou usar o gel Cristal Pink, que é um gel bem natural. E agora, galera, eu vou fazer o ponto de tensão aqui, ó. Ponto de tensão não é um bicho de sete cabeças, como muita gente acha, né? Preciso trabalhar no meu produto. Primeiro eu faço a área da cutícula e aí sim eu venho descendo com o meu produto de uma lateral até a outra. Porque dessa forma eu não deixo que o meu produto escorra, né? Então, ó, venho trazendo e quando chega na ponta eu venho limpando. Por quê? Porque a gente já colocou uma quantidade de produto ali na ponta, né? Ó, o ponto de tensão já está certinho. Eu venho só olhando as laterais mesmo, tá? Ok? Então, vou levar na cabine por 15 segundos. E agora eu vou curvar. É, lembrando que cada produto tem o seu tempo de polimerização, então isso vai depender de marca para marca. Outro fator super importante que vai interferir na polimerização é a cabine, tá? Então, vai ter cabine que você vai ver que com 60 segundos ele ainda vai estar úmido, né? Então na hora de você lixar ele pode esfarelar, ou pode soltar, né, quando você for lixar, quando for passar broca. Então, precisa trabalhar com uma cabine realmente de boa qualidade, ok? Vou levar na cabine agora para polimerizar esse produto por 60 segundos. Ok, vou tirar. Ó, essa capa, tá? Que fica no produto depois que ele sai da cabine é super normal, então eu preciso tirar essa capa toda vez antes de fazer o acabamento, tá? Porque essa capa ela é alérgica, né? Então, se eu pego a minha lixa e sai lixando aqui, aquele pó que sair aqui vai ser alérgico. Outra coisa super importante, ó, eu sempre passo para baixo, ó, tá? Para poder tirar para baixo, aí eu dobro, ó, e venho tirando para baixo. Importante tirar a capa de baixo também, tá? Ok. E agora a gente começa o processo de acabamento da alma, tá? Então, ó, sempre começo pela ponta. E aí sim, ela tá no tamanho que eu quero? Ai, tá. Então, beleza. Então, agora eu vou partir realmente, né, pras laterais, pra começar a dar realmente o formato almond nela, porque aqui ela tá com formato redondo, né? E aí eu venho aqui, ó. E venho arredondando. Ok? A mesma coisa eu faço do outro lado. Ok? E aí aqui eu venho, ó, já dando o formato que eu quero.
Aí eu vejo se tá alinhadinha, né? Se a ponta da alma está realmente alinhada, né? Que a parte de cima, se não tá torta, né? Se estiver torta, eu venho direcionando mais ela. Ok? Lembrando, gente, que a entrada da alma, né? Ó, vem até no ponto zero só, tá? Se eu cavar até aqui em cima aqui, por exemplo, tá errado. Essa unha vai quebrar, tá vendo? Ela vem só até no ponto zero. Ó. Ok. E aí agora eu venho fazendo o lixamento, né? Primeiro lixo o meio a 0 graus. Pra poder ficar tudo alinhadinho. E aí eu venho agora arredondando, tá? Lembrando que não tem força, tá, galera? Nada de força. Eu venho arredondando toda essa onda. As laterais onde eu vejo que nem passou lixo, eu venho abrindo e passando a lixinha. Leveza é o passo principal para você realmente ter um acabamento bonito, tá? Se não usar leveza, você não vai conseguir ter um acabamento bonito. Ok? Ok? E agora a gente vai passar aí, né, a broquinha na área da cutícula, deixar esse gel bem niveladinho e vai usar a broquinha também para poder afinar a ponta, deixar a ponta mais alinhada, mais certinha. Vou virar o dedo, vira.
cantinho. Lixinha fecha poros. Principalmente na área da cutícula, tá? Higienizador para poder tirar qualquer excessozinho de pó que tem aqui, né, que possa ir para dentro do meu produto e contaminar o meu produto. E agora sim a gente vai usar o Top Lume. Gente, o Top, que acontece? Eu vejo muita gente reclamando que às vezes, eu fiz um acabamento tão bonito e quando finalizou tava com aquelas barrigas laterais. Tava gordinha nas laterais, por quê? Por causa de excesso de top coat. Porque acham, né, que para a unha ficar bonita, brilhosa, tem que colocar excesso de top. E não precisa, tá? Na verdade, quanto menos top você colocar, mais brilhoso ele vai ficar, tá? Então, levo bem próximo da cutícula. Ó, e agora eu venho. Tipo fazendo um carinho nele, sabe? Pra ele poder ficar bem certinho. Ó. Ok, vou levar na cabine pra polimerizar por 60 segundos. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui a quantidade de pó que saiu, ó. Isso aí é o que saiu da unha, ok? Então, assim, primeiro que eu usei a quantidade, uma quantidade certa de produto, né? Pra não precisar de ficar lixando demais. Segundo ponto, que o gel que eu tô utilizando, ele não libera muito pó, que facilita a nossa vida, né? E agora sim eu vou passar aqui o olhinho de cutícula. Dou uma afastada na cutícula, principalmente pra gente poder tirar foto, né? E eu removo o óleo, tá, gente? Eu não deixo o óleo aqui pra poder fazer foto. Prontinho, gente. O dedinho dela como era. Dedinho bem larguinho, né? Olha como é que a unha fica super delicada. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa seu joinha aqui no vídeo pra poder ajudar. Deixa seu comentário aqui, deixa suas dúvidas aqui. Que eu venho trazendo mais conteúdos para vocês, principalmente respondendo as dúvidas e dificuldades de vocês, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.